que faz atividade física, pessoal, é fundamental, né, para a gente manter o equilíbrio no dia a dia. Coloca as imagens de Campo Grande, a gente trouxe agora há pouco, né, do Thiago Schimmer. Mas como driblar essas altas temperaturas? Luan Martins está numa academia. Ah, Luan! Esse é o repórter da Malhação. Olha o exemplo do repórter, o cara que fala, dá notícia e treina ao mesmo tempo. Levantamento de peso, Luan. Bom dia. Fala, Rodrigão. Muito bom dia pra você. Bom dia a todo mundo que tá ligado, acompanhando o Balanço Geral. A gente fala ao vivo de uma academia, Rodrigão, mas ó, não vou mentir pra vocês, isso aqui é fake news, porque como vocês podem perceber, a academia não é muito minha praia, viu, Rodrigo? Mas como você disse, calorão, tem gente que não abre mão de vir na academia. A gente lembra que hoje aqui em Campo Grande a temperatura vai chegar aos 37 graus, a baixa umidade relativa do ar continua baixa aqui na cidade e muita gente, claro, não deixa de fazer sua atividade física, seja no sol, seja na academia, mas a gente tem que tomar cuidado também na hora de fazer as atividades. A gente está numa academia aqui na capital, como vocês podem ver, ó, horário de almoço, mas muita gente está malhando, está fazendo aí a sua disciplina, a sua força, o seu resultado e motivação. Está aproveitando, a gente lembra que a gente está numa academia, aqui é um ar climatizado, tem ar condicionado, por isso que a gente vê que a academia está bastante cheia neste momento. Rodrigo, do meu lado está o professor William, ele que é instrutor aqui da academia, ele vai conversar com a gente, explicar um pouquinho como que as pessoas devem treinar neste período quente, de baixa umidade. Professor, seja bem-vindo ao Balanço Geral, comece te perguntando, as pessoas podem treinar, mas tem que tomar alguns cuidados, bom dia. Muito bom dia a todos, podem e devem treinar, tá? Esse período de muita seca, muito quente, assim, procure ambientes fechados, climatizados. E se caso você for treinar na área externa, procure horários entre antes das 9 da manhã e depois das 4 horas da tarde, devido ao calor. Então assim, galera, tomar bastante água, usar roupa leve. E se você for fazer o treinamento até em ambiente fechado, procure fazer treinos com intensidade mais baixa, volume mais baixo. Até para não sobrecarregar muito o seu organismo devido a esse quente, a esse tempo seco que está abalando a todo mundo. É isso que eu ia te cortar. Agora, por exemplo, quem não tem um ar-condicionado na academia, professor, como pode amenizar a situação na hora de malhar? Ó, se você não tem um ar-condicionado na academia, tome bastante água, além de reduzir todo o seu volume de treino, usar roupa leve. Então, assim, galera, não se esforce demais, faça treinamentos mais tranquilos, tá? Evite treinamentos muito intensos, que isso pode estar te prejudicando. E qualquer sintoma de sangramento no nariz, fraqueza, tontura, cesse o exercício, tá? Para quem malha fora, né, na parte externa, no sol, tem que tomar alguns cuidados? Com certeza. Primeiro, a hidratação é muito importante, mas também usar protetor solar, galera. Mesmo que o horário seja antes das 9 da manhã, vai estar muito quente. Então, assim, usa roupas leves, tá? Não use nada pesado que absorva muito esse calor, roupas escuras. Opte por roupas claras, mas assim, não deixe de praticar exercício físico. Mas tome cuidado, galera, a gente está num período de muita fumaça e isso pode te causar algum problema. Qualquer desconforto, cesse o exercício. Só para a gente finalizar, muita gente está vindo na academia, como que está sendo a procura? Olha, a nossa frequência ela tem aumentado bastante, tá? Devido a essa questão da fumaça, do calor, então as pessoas estão procurando um ambiente mais climatizado, fechado, até por causa do calor. Então assim, turma, o que vocês têm que entender é uma coisa, temos as diversidades e tudo mais, só que vocês precisam estar realizando o treinamento, mas de uma forma segura, tá? Sempre a segurança em primeiro lugar. Professor, obrigado pela sua entrevista, pelas suas informações. Ô, Rodrigão, vou tentar conversar com algum aluno aqui, pra gente saber como que é treinar nesse calorão que a gente tá vendo aqui em Campo Grande. Eu vou atrapalhar aqui, conversar com você. Bom dia, a gente tá ao vivo, deixa eu te fazer uma pergunta. Treinar nesse calorão, nesse sol quente, inclusive a gente tá numa academia climatizada, né? Mas não pode deixar de treinar. Como que você faz aí pra amenizar todos esses sintomas de calorão no corpo? Muita água, tomar muita água. Como você falou, dá uma preferência para onde tem ar-condicionado, onde não tem os horários de menos sol, né? De manhã cedo, bem cedinho, ou no finalzinho da tarde, onde está o sol menos forte ali. Você não está deixando de fazer suas atividades? Nunca. O exercício tem que fazer sempre. Seu nome? Eliton. Eliton, obrigado pela entrevista, pelas suas informações. Então é isso, Rodrigão. Tem o pessoal, então, que não abre mão de vir na academia, seja no calor ou no frio. Tem muita gente que vem cuidar da saúde, que não é muito o meu caso, né, Rodrigo? Vocês podem perceber que eu não sou muito da academia, mas tem muita gente que não abre mão, mesmo com esse calorão que está fazendo aqui na capital.
Eu volto com você. Calma, Luan, volta lá. Ô, Luan, você não é da academia, porque eu sei que você luta Muay Thai, não é isso? Ou você faz Muay Thai ou Jiu-Jitsu, não é isso, Luan? É isso, Rodrigo. Eu não faço academia, mas eu faço Muay Thai. Pelo menos eu tenho meu exercício físico aí 3 vezes na semana. Gosto aí das lutas e das artes marciais, então eu faço Muay Thai aqui na capital, viu? Viu só? Com você. Temos um atleta das artes marciais, Luan Martins. Olha lá, olha a alegria dele, ó, é o nome da fera. Quer ver? Olha lá, ele luta Muay Thai. O Luan luta Muay Thai. É, um nocaute na concorrência, tá bom? Obrigado, viu, Luan? E um abraço ao pessoal da academia. Bom treino, né?